agora, responda o nosso quiz. Verdadeiro ou falso? Graminhas e leguminosas são duas categorias das plantas forrageiras. Quiz e regate, deixe nos comentários a resposta certa. No final do mês, todos os que acertarem vão estar participando de um sorteio. Boa sorte! Se você gostou, curta este vídeo, assim postamos mais conteúdos como este. Até a próxima!